No passinho do Hulk magrelo, no passinho do Hulk magrelo, no passinho do Hulk magrelo, no passinho do Hulk magrelo. Vamos começar diferente, de uma forma envolvente, então abre a roda que vai começar o duelo. Legendários estão chegando com uma dancinha que é febre, vem se envolver no passinho do Hulk magrelo. Preste atenção, que é assim que se faz. Vem no passinho do Hulk magrelo, vem no passinho do Hulk magrelo. Pezinho pra frente, pezinho pra trás, pezinho pra frente, pezinho pra trás, pezinho pra frente, pezinho pra trás. É assim que se faz. Pezinho pra frente, pezinho pra trás, pezinho pra frente, pezinho pra trás, pezinho pra frente, pezinho pra trás. É assim que se faz. A primeira parte foi espetacular. Agora, na segunda parte, tu tem que se preparar. Vai ficar difícil, então vai se preparando. Vem no passinho do Hulk magrelo, todo mundo rodando. Vai, vai. Vai rodando, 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 vai rodando, rodando. Que isso, fiquei tonto. Vai, vai rodando, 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 vai rodando, rodando, rodando. Na terceira parte pra finalizar o passinho, o Hulk magrelo vai te ensinar. Assim. Um, dois, três, mexendo um brim. Um, dois, três, mexendo um brim. Um, dois, três, mexendo um brim. É no passinho, é no passinho. Um, dois, três, mexendo um brim. Um, dois, três, mexendo um brim. Um, dois, três, mexendo um brim. É no passinho, é no passinho. No passinho do Hulk magrelo, no passinho do Hulk magrelo, no passinho do Hulk magrelo, no passinho do Hulk magrelo.